Boa tarde a todos. Muita saudade sempre de todos, da nossa casa espírita, da nossa reunião. Esperamos eu e o Paulo que estejam todos muito bem e que continuem assim. Hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre um tema bem interessante, um tema aí que visita, né, os nossos pensamentos o tempo todo. Mas antes disso, vamos fazer a nossa prece, como é de costume. Vamos elevar então os pensamentos a Jesus, aos mentores queridos da nossa casa, da nossa reunião, dos nossos lares, principalmente agradecendo. Senhor, muito obrigada mais uma vez pela oportunidade de estarmos juntos, discutindo, refletindo sobre um tema do Evangelho tão importante para todos nós. E que essas energias, esses pensamentos, essas irradiações tão importantes nesse instante possam envolver a todos os nossos amigos indistintamente. Aos amigos da nossa reunião, aqueles que estão distantes, aqueles que necessitam tanto, Senhor, de vibração, de apoio, para que se sintam fortalecidos e amparados. Abençoa-nos, Senhor, que assim seja. Bem, nós escolhemos um tema hoje pertinente, muito pertinente para o momento que nós estamos vivendo. Nós buscamos esse tema em Palavras de Vida Eterna, de Chico Xavier e Emmanuel, e logicamente vamos embasá-lo com o Livro dos Espíritos, com o Evangelho segundo o Espiritismo, e pedimos a todos, então, que nos acompanhem nessas reflexões da tarde de hoje. Paulo, em uma de suas cartas aos Filipenses, disse assim: se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. Pensamento. Sobre o que será que vamos falar hoje? Já perceberam, né? Paulo vai comentar mais um pouquinho sobre essa fala aí do nosso querido Paulo. Então, vamos buscar exatamente de onde, mais uma vez, né, a inteligência de Emmanuel se faz, pegando apenas um pequeno trechinho, e a partir desse trechinho, então, acaba escrevendo essa página maravilhosa, né, de Palavras de Vida Eterna, que eu já dei referência para vocês, a lição de número 20, Vigiando. Em que pensar? Observe isso. Finalmente, irmãos, diz assim Paulo, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. A estrutura toda, né, ela é exatamente colocada sobre isso, ela é proposta exatamente sobre isso. E a partir daí, então, Leila e eu vamos discorrer um tanto sobre o fato da nossa tarde hoje, o tema escolhido, né? E para que vocês se situem, que eu acharia assim tão interessante que vocês estivessem conosco, né? Veja só, no mesmo pensamento, com a mesma ideia, né? E a proposição seria, sabe qual? Que vocês pudessem, no final disso, tivessem a oportunidade de rever a propaganda do Banco Bradesco como inserção comercial nas televisões brasileiras. Eu achei um espetáculo. Eu achei todo o quadro de motivação para o nosso papo de hoje. Aquela nuvenzinha. Pessoas com pensamentos tristes, Tristes, aborrecidos, aborrecidas. Obviamente, preocupados. sim, né? Por vezes, né, chateadas com tudo que esteja acontecendo, com tudo que não conquistaram, né? E o que acontece? A nuvenzinha vai tomando conta e trazendo ainda Envolvendo a mais, envolvendo a todos, todos, né? trazendo ainda mais E a gente precisa tristeza. tanto fazer com que essa caracterização, através exatamente de tal propaganda, de tal, eu diria assim, muito inteligente, por sinal, fosse de alguma forma também pensada, fosse analisada por cada um de nós. E o pensamento vai ser um poder,
em todas as palavras nossas. É o poder do pensamento, né? Hoje. É. E, a partir daí, lembre-se, né? De quem? Das luzinhas trazidas pelos vagalumes, tímidas, e mais do que isso, a luta, né? A luta para que não houvesse a queda, para que aquele não se entregasse exatamente a esses pensamentos. Para que a luz possa chegar, que a possa dificuldade, chegar, né? As modificações e, obviamente, sim, essas chamadas interações que esses pequenos, né, essas pequenas luzinhas fizeram e trouxeram, mais uma vez, a condição da pessoa mudar, né, o seu hábito, mudar a sua ideia, digamos, alterar a sua forma, né, alterar, digamos, as suas percepções e, a partir daí, então, fazer com que a luz deixasse acontecer e o pensamento se modificasse. Mas será que o pensamento tem esse poder tão grande? Então, vamos analisar aqui, através de palavras de vida eterna, vamos analisar o que nos diz Emmanuel aqui. Ele nos diz assim: trabalhemos vigiando. Aquilo que ocupa o pensamento é a substância de que se nos constituirá a própria vida. Muito forte isso. Quer dizer, o pensamento constitui a nossa própria vida? Que força é essa que o pensamento tem, que é capaz de nos envolver tanto? Você pode falar um pouquinho sobre então isso? Bom, vamos lá. Talvez não um pouquinho, já acaba falando até demais agora, né? Então, eu queria tanto que vocês também, de alguma maneira, reestudando, né, exatamente o Espiritismo, percebendo sobre as nossas propriedades como espírito. O nosso pensamento é uma constituição na qual, então, o grande quadro imaginativo sobre o fato é que a gente acaba, de alguma maneira, construindo ideias, propondo, né, feito, digamos, numa espécie de uma tela mental, né, todas as nossas estruturas, dos mais, digamos, íntimos pensamentos aos mais, digamos, ideais pensamentos, então. A gente tem uma identidade exatamente em relação a isso. E como nós pensamos, né? E como nós pensamos. Então, eu queria tanto que vocês tentassem imaginar essa constituição e essas ondas, digamos, então, todas elas sendo propagadas por esse mundo, eu diria assim, primeiramente por esse mundo afora, sem pensar em toda a extensão da nossa galáxia, então. Ou, se você quiser, como a gente sempre gosta, traduzimos com vocês em várias oportunidades, coloque um processo menor, né? Então, você mora num condomínio, por exemplo, de apartamentos. Procure, né, dentro dos 40, 50, 100 apartamentos que ali, no caso, existam, coabitam pessoas, você passa a imaginar que em cada cabecinha, né, sempre uma sentença, sempre uma certa, digamos, mobilidade em relação a esse exercício. E, dentro, então, dos entendimentos dos quais foram mais esclarecidos, obviamente, por Kardec, depois, então, por outras obras, principalmente André Luiz, em relação a isso, né, que ele fala muito em missionários, a respeito exatamente dessas ondas mentais, a irradiação do pensamento é algo que faz com que, inclusive, a própria física se balance no aspecto. Por quê? Quando você fala em velocidade, por exemplo, né, você pensa sobre qual sentido ou qual mensagem. É o som. O som, então, de repente, acontece uma pequena explosão, um pequeno baque, uma freada que aconteça aí na esquina do seu prédio, né? E aquilo irradia. Eu vou colocar alguns números, mas eu fico impressionado com os números. Quero que você perceba da comparação, porque é legal a gente mensurar e fazer um A, um B, um C, para ter uma noção, né? Quando você fala em velocidade, por exemplo, do som, dá uma ordem, só para você criar um parâmetro sobre isso, de 340 metros, já imaginou? 340 metros, porém, por segundo. Né? Por segundo. É a propagação, justamente, do som. Né? Um dado, digamos, que você possa, através dele, criar algumas ideias, alguns elementos, então. Porém, quando você fala com relação à velocidade, o que, que vem? Algo da ponta do aspecto, digamos, então, que é exatamente a chamada velocidade da luz. Né? Foi um experimento feito através de um piloto americano, no caso, ele estava, de alguma maneira, fazendo testes com relação a essas velocidades. Isso data, para vocês terem uma ideia, século passado, em 1947. Né? E ele acabou, de alguma forma, então, fazendo com que pudesse ser detectada, pudesse ser mensurada, avaliada, justamente, a velocidade da luz. Então, para que as comparações sejam feitas, eu vou fazer,
colocar nas mesmas grandezas, em segundos. Porém, a velocidade do som, ela é de 340 metros por segundo, que eu disse a vocês, e a da luz, 300 mil quilômetros por segundo. Nossa, meu Deus, ai, puxa vida, então agora o que vai acontecer com a nossa tarde, né? Serão dados físicos? Eu só quero que você entenda que a velocidade do pensamento é alguma coisa que te possa bater todos esses recordes que aí estão, né? Possa fazer com que você entenda o que seja a irradiação, que é uma propriedade do próprio espírito, que é uma condição do próprio espírito, em relação a isso. Todos nós temos essa capacidade. Claro que tudo que se diz com relação à capacidade, disse assim, puxa, então é algo inerente? Sim, é algo inerente ao espírito. Só que aí vem exatamente a chamada qualificação, a chamada, digamos, ideia e domínio com relação a isso, né? Enquanto, então, alguns têm um pensamento que não atravessa a própria porta, digamos, da sua casa, tenta entender sobre isso, né? Outros transcendem e, digamos, então, acaba, de alguma maneira, né? Dizendo sobre todo um ciclo muito maior em relação a isso. E eu fico aqui imaginando sobre o pensamento de quem, no caso, tem por, obviamente, sim, por um amor maior, que você vai citar sobre isso no final do seu tema, né? Que é Jesus colocando o seu pensamento sobre toda a ordem nas modificações desse mundo. Então, a irradiação, a propagação, veja, eu sei que talvez você possa confundir pensamento com ideia, né? Ah, eu tenho uma certa ideia. Perfeito, você tendo uma certa ideia, ela possa, de alguma forma, então, ser algo que seja muito interessante, que isso seja disseminado, digamos, então, né? Exatamente em relação a toda a nossa sociedade. Mas o pensamento agora não é filosófico. O pensamento agora que a gente quer descrever é exatamente essa cultura de construção, né? Esse elemento de construção que todos nós, de alguma forma, temos capacidade de praticá-lo e exercitá-lo, então. Seria interessante que nós, então, descrevêssemos com vocês, e tudo isso você acaba encontrando no Livro dos Espíritos, você acaba encontrando, depois eu faço uma citação junto a vocês, das perguntas que vocês possam, de alguma maneira, tentar fazer uma pesquisa, digamos, mais calma a respeito. Nós vamos só pontuar, né? E você acaba entregando, de alguma forma, percebendo que todos nós somos qualificados, nós temos uma incrível identidade em relação aos nossos pensamentos. Então, espera um pouquinho, deixa eu pensar o seguinte. Segundo o dicionário, pensamento é o ato ou efeito de pensar. Certo? Então, isso quer dizer que eu posso selecionar os meus pensamentos. Opa! E aqui, Emmanuel diz assim, quando ele nos diz que a substância de que se nos constituirá a própria vida, ele nos faz um alerta. Retiremos dessa forma o coração, logicamente que pensamento tem tudo a ver com o coração, o pensamento é aquilo que vai em nosso coração, digamos assim, retiremos dessa forma o coração de tudo que não seja material de edificação do reino divino, em nós próprios. Em verdade, muita sugestão criminosa, eu achei incrível essa palavra, porque é uma palavra muito pesada, né? A gente que estuda aí na semiótica o efeito, o sentido das palavras, é uma palavra muito pesada, né? Muita sugestão criminosa buscará enevoar-nos a mente. Sim. Muito lodo da estrada procurar-nos-á as mãos na jornada de cada dia e muito detrito do mundo tentará imobilizar-nos os pés, no sentido figurado, né? Fazer com que nós não cresçamos, com que não progridamos, com que não tenhamos alegria, felicidade e equilíbrio. Tá? Então, é uma grande responsabilidade nossa. Sem dúvida. O pensamento. Sem dúvida. É uma energia, né? Acho que quanto a isso, você já tem ciência a respeito, né? Ela mobiliza, tanto que as experiências são experiências, às vezes, tímidas, porém, com um valor incrível, né? Para a gente fazer com que vocês possam perceber sobre isso. Vamos lembrar um pouquinho, né? Do nosso tempo de trabalho na Mocidade Espírita lá, no SEAC, né? Nós construímos um tema, um dia na mocidade, fazendo exatamente o papel de que as pessoas, os frequentadores da reunião, tinham que colocar um termo, ou uma palavra, ou uma situação que trouxesse dor, que trouxesse, de alguma forma,
o que a gente diz assim como queda de energia vibracional, né? Nada com deposições, digamos, com temas pejorativos, não. Sempre com alguma coisa assim, o câncer, por exemplo, né? O acidente que houve, doença, as doenças, desemprego, e aí as citações que os jovens, né? Embora jovens, só que esses jovens, inclusive muitos deles são os que dirigem a casa hoje, né? Mas acabaram de alguma forma colocando, né? Vários temas, e a gente ia citando cada um dos temas, debatendo cada um dos temas, construindo, acho que você lembra muito bem disso, né? E depois, então, nos coube fazer o reverso em relação a isso, para que eles dali saíssem abastecidos com uma energia um tanto maior, né? E, claro, né, que a gente, no caso, possa, obviamente, sim, analisar o que você tenha colocado. Infelizmente, existe uma proposição confortável, eu diria irresponsável de cada um de nós, de termos uma janela extremamente aberta, né, para as proposições qualificadas por vezes, né, sobre essa ideia do ruim, do péssimo, ou famoso, não vai dar certo. Né, isso não vai acontecer. São as expressões que nós falamos e criamos. Criamos. E a gente precisa ter muito cuidado com as chamadas expressões. As palavras. A gente insiste em colocar para vocês dois aspectos. Né? Primeiro, a construção feita nessa aura mental, né? Nessa casa mental, que vocês podem achar assim, que não é dessa forma, mas eu repito, né? Consultem mais, estudem só mais um pouquinho o quanto a gente, de alguma forma, faz com que as nossas condições, as nossas mentalizações se tornem retratos. Retratos. E tais retratos, um pequeno parênteses, tais retratos, de alguma maneira, então, elas acabam sendo os elementos operacionais, né, para que as influenciações acabem existindo. Eu não quero tocar tanto nisso agora, mas seríamos, então, essas famosas janelas abertas, né, para situações das quais, então, é mais fácil, segundo dizem, né, pensar em situações que nos levam, por vezes, à dor, né, à derrota, do que pensar em coisas boas. Então, inicia-se um projeto. Eu não sei por que nós temos tanta essa mania, né? Espero que você não tenha tanto dela, né? Começa a colocar todos os efeitos, digamos, negativos sobre. Negativos. Pensamentos negativos. E não tende exatamente a uma condição de fazer com que, na proposição de Kardec, na pergunta 247, só para citar para vocês sobre isso, né? Eu vou só usar um termo, uma qualificação. A chamada ideia e rapidez do pensamento é a sua irradiação. Então, quando, então, né, você percebe alguma coisa a respeito, qual seria exatamente o contratempo ou contrapé sobre isso? Criar uma ação contrária. Criar exatamente uma condição. Para que o quê? Para que a gente não se entregue exatamente, né, às condições, digamos, um tanto de derrota. É claro, a dor é respeitável. As situações, por vezes, que a gente, no caso, acaba enfrentando em todas as situações de vida, são mais do que aqui, né, colocadas, mas é interessante que quando, então, aquele pequeno vagalume lá da propaganda do Bradesco começa a perceber o poderzinho de sua luz, fazendo com que, então, haja, né, todo o espessamento, então, toda a forma de fazer com que as nuvenzinhas negras se dissipam, né, se dissipem, no caso, né, é essa tendência, é essa proposição maior que nós temos que, no caso, tentar atingir. Então, retornando, por que essas janelas extremamente escancaradas, por vezes, né, em nossa existência, em relação ao mal, né? E não é viver, gente, eu queria tanto que vocês notassem isso, né, você já vai comentar, não é viver sobre o famoso elemento assim, fora dessa crosta, ou seja, imagina, o mundo é esse. Viver Poliana, né? Não é viver olha, tudo bem, maravilhoso, tudo não é. De maneira alguma. Eu quero que vocês percebam que nós estamos conscientes, nós somos pessoas que, obviamente, assim, lutam, né, sobre todas as variantes desse mundo, temos a dor, temos o sofrimento, temos o desencarne familiar, temos as derrotas, mas, de alguma forma, qual a ideia? Parece, sim, ou seria constatado como ideal e verdadeiro, que quando essa balancinha, de alguma forma, começa a ter deposições de elementos mais agradáveis, mais úteis, a gente acaba enfrentando a dor de uma maneira um tanto mais adequada, um tanto mais, digamos, sóbria e confiante. Não por acaso, a gente sempre aprende, a gente sempre coloca que um dos grandes treinamentos em relação a tal proposição é a prece. Já constituído no tema seu, né?
sobre a eficiência, eficácia da prece, no caso, então. Uhum. Então, a gente tem que, de alguma forma, perceber que, sem dúvida alguma, nos cabe irradiar, mas, gente, irradiar mesmo que seja assim, um pouco ainda... É uma grande responsabilidade, né? Muito, muito grande. Esse tema nos preocupa muito por isso, porque é uma grande responsabilidade, tá certo? Por exemplo, quem de nós não viveu uma situação em família, no ambiente de trabalho, em que, por exemplo, está tudo muito bem, todo mundo alegre, feliz, conversando, ambiente de trabalho, sala de professores, por exemplo, que é o nosso ambiente de trabalho, conversando, de repente chega aquele amigo pessimista. Chega aquele amigo pessimista com uma notícia muito ruim e, normalmente, ainda exagerando, né, esse potencial negativo. Imediatamente, o ambiente se modifica. Então, observemos a nossa responsabilidade em relação a isso. A nossa responsabilidade com a família, principalmente com os filhos. Sim, porque, como eu disse, nós não vivemos um mundo de Poliana, né? Realmente, nós estamos atentos. Por que que nós escolhemos esse tema para hoje? Justamente porque nós estamos vivendo um momento muito difícil, mundialmente difícil. Então, é preciso, e eu sei que muitos, muitos estão fazendo isso, é preciso que nós colaboremos, de alguma maneira, para que a energia do planeta esteja melhor. Para que nós possamos enfrentar todas as dificuldades que estamos enfrentando de uma forma mais equilibrada. Para que nós possamos ajudar. E como é que nós podemos ajudar? Nossa, eu tenho certeza de que todos vocês estão fazendo um grande esforço, atendendo a todas as campanhas, ajudando materialmente em tudo que é solicitado. Mas, e a vibração? E a energia? Nós estamos também ajudando nesse quesito? E o pensamento, nós estamos percebendo, ele é fonte de energia. E que tipo de energia nós queremos e nós precisamos? De energias muito boas, muito boas. Então, é esse alerta que Chico e Emmanuel vêm nos fazer com essa lição. Certo? Certíssimo. E dando, então, sequência, né, o fato que você vai interagindo comigo exatamente em relação a isso, né, eu queria tanto que você depois, de alguma maneira, né, relesse e entendesse a proposição 467, né, que Kardec, então, acaba discutindo com os espíritos. Pode o homem eximir-se da influência dos espíritos que procuram arrastá-lo ao mal? Embora, né, praticamente é sempre assim, né, de que, afinal de contas, eu estou recebendo uma influência, afinal de contas, os espíritos são responsáveis, né, pela situação da qual me encontro, volto a refletir sobre o início da nossa fala. Nós somos casas, nós somos usinas propulsoras de energias com uma capacitação ainda não discutida, ainda não apropriada cientificamente, que é o pensamento, né? Eu diria assim, mensurar. Mensurar exatamente em relação a isso, né? Entre comparação de velocidade, então, do som da luz, vamos colocar o pensamento. Propulsoras, nossa, e captadoras, nossa, né? De energia. Maior. Então, quando se diz com relação a isso, claro que Kardec quis colocar mais a influência do mundo espiritual no nosso mundo. Mas, claro, na referência que eu teria colocado a todos vocês, e volto a dizer que é um vigiar, né? Da qual é o vigiando. É o vigiando. As janelinhas. Vamos deixar isso bem claro. Quando nós falamos no pensamento, nessa vigia constante, é porque, assim como acontece com os nossos amigos que acabam, né, se aproximando de nós por uma relação de energias, porque compactuam com as nossas energias, nós sabemos que no mundo espiritual acontece a mesma coisa. De acordo com os nossos pensamentos, nós vamos nos ligando e vamos atraindo os nossos amigos desencarnados, certo? Sim. Então, se aproximam de nós aqueles que vibram na mesma sintonia em que nós vibramos. Perfeito. Aí está o perigo. Mas você colocou exatamente. Porque o encarnado, a gente consegue, né? Você não gosta da energia daquela pessoa, aquela pessoa, né, te prejudica, não te faz muito bem, você se afasta dela.
E os amigos espirituais? Sim, e você colocou muito bem, os amigos. Porque são amigos. A partir do instante que você diz assim, puxa, mas veja, né? Kardec diz assim, não pode, visto que tais espíritos só se apegam aos que pelos seus desejos o chamam. Nossa. Então, eu queria tanto que vocês notassem da nossa responsabilidade que essa história que se diz muito dentro dos corredores... Eu estou perturbada. Gente, nossa, não é que você... Tem alguém me perturbando, é que tem um espírito me perturbando. Eu sempre disse isso em minhas predições. Você já pensou numa coisa? Você está perturbando o espírito. É diferente. Não imagina, mas é sim. Porque, afinal de contas, quem abre a janela foi você. Nós os atraímos pelos nossos pensamentos. Pelos seus desejos, os chamam. Ou os que, pelos seus pensamentos, os atraem. Então, que tal você colocar exatamente esta versão na tua existência, né? E eu lembro muito bem que essa nossa fala, né, em alguns temas espíritas, sempre teria chocado, né, aqueles que... Porque, obviamente, sim, depois que você conhece, muitas vezes, a ideia do espiritismo, fala-se muito em influenciação, fala-se muito em perturbação, os termos, né, utilizados, subjugação, obsessão, mas, assim, vai, das influenciações. Mas, espera lá, né? Como que esse fato, de alguma forma, ele passa a acontecer? É porque a janelinha levantou. É como se você tivesse, né, pequenas plaquinhas de sinalizações de deposição e pensamento, né, que é o que acontece, né, para que você melhor possa compreender exatamente sobre isso. E, a partir daí, né, você se sente perturbando alguém. Esse é o fato. Posso citar um exemplo? Ah, fica à vontade. Por exemplo, muitas vezes nós acompanhamos, atendemos a vários amigos na Casa Espírita que dizem para nós, olha, eu estou perturbado, preciso fazer um tratamento, preciso tomar 8 passes. E, logicamente, que a gente faz toda essa orientação. Além dos passes, vigie os seus pensamentos, modifique as suas atitudes, esteja atento, é o vigiai, policie-se em relação a isso. Né? Muitas vezes a pessoa toma um passe, melhora muito, toma o segundo, melhora, toma o terceiro, melhora. E depois vem nos dizer... Nossa, mas eu piorei muito. Olha, agora não está adiantando mais nada. Né? E quando nós perguntamos, né, geralmente nós conhecemos muito bem, perguntamos, mas e nesse quesito, por exemplo, você mudou, você parou de brigar com seu filho, você parou, por exemplo, né, de desejar mal aquela pessoa que você diz que é seu inimigo, que lhe fez alguma coisa. Ah, eu não consigo. Ah, então... São os nossos pensamentos atraindo. Não há milagre. Como é que os nossos mentores, como é que os abnegados anjos da guarda vão conseguir, né, reequilibrar essa pessoa? Se ela não está se reequilibrando. Precisamos, de alguma forma, fazer com que, né, essa prática, esse exercício... A Leila está tentando segurar o nosso gatinho. Desculpa, é o nosso gatinho que quer passar aqui em cima o tempo todo. Ele adora uma live, então acho que vocês já estão acostumados. Passa o rabo, passa o bigode. Daqui a pouquinho ele aparece aqui, então, né, vocês fiquem tranquilos com relação a isso. Então, essa ideia, né, que, afinal de contas, né, precisamos sempre, sempre, sempre entender o quanto somos responsáveis por essa estrutura, né? Volto a dizer, por essa estrutura mental, por essa capacitação, por tudo isso, né? Podemos continuar com a visão, então, de Kardec a respeito, né? Podemos. Aí eu aponto para vocês também a pergunta 525, né? A pergunta 525, sobre a ideia de que, afinal de contas, os espíritos, eles exercem alguma influência nos acontecimentos da vida, né? Quando, então, Kardec coloca sempre sobre essa anotação dos espíritos, ele está dizendo sobre o quê? Influência do acontecimento, de algum fato que possa, de alguma maneira, mudar a nossa própria existência. Né? A colocação de Kardec, ela é rápida em relação a isso. Certamente, por isso que, afinal de contas, é o que nos aconselham. Eles nos aconselham. E como? Aí que tá. E como? E como? E como? E como se a gente, no caso, mantém... né? Isso aqui é feito uma clausura. Eu apontei aqui, mas vocês estão entendendo que é um processo vibracional, um processo mental. Só fiz uma deposição sobre a gente, no caso, abrir mais, né, essa audição, essa capacitação, para que esses fatos ocorram. Então, vamos lá, e como? Né? Bom, primeiro pode acontecer, por vezes, né, essa influenciação dos espíritos na nossa existência, né,
de formas que você possa, por vezes, duvidar. Mas olha, ela vem através, muitas vezes, da opinião, da posição de alguém muito próximo a você. Os mecanismos utilizados pelos nossos grandes protetores, pelos nossos anjos, por aqueles que têm uma profunda simpatia pela nossa luta, por aqueles que sabem, obviamente, sim, o quanto estamos, né, tentando operar por situações que sejam mais agradáveis na própria existência. Então, eles acabam utilizando quem? Por que meio? Então, vamos lá. Um amigo que chega, faça um comentário, né? Muitas vezes, acho que isso aconteceu com você já, vai. Você está lendo uma determinada obra, uma leitura qualquer que seja uma coisa interessante a você, acontece ali, né? Uma pequena partezinha que quando você lê aqui, fala, gente, a gente não estava pensando nisso, ou seja, olha a saída aqui, né? São os processos, são as linhas das mais sutis possíveis que o mundo espiritual acaba utilizando para que te possa, de alguma forma, então, receber tais orientações, tais induções. Eu coloquei dois processos físicos, vai? Na verdade, então, um amigo que chega, um irmão, um parente, um pai, uma mãe, né? Seu esposo, sua esposa que vem, escuta, você não acha melhor a gente pensar dessa forma, mudar a conduta aqui, né? Essas opiniões, então. O outro processo é aquele que da qual, então, a gente menos, por vezes, tem operado e é incrível como é o processo ideal sobre isso. Quando decidimos, obviamente, sim, que a prece é a instrumentação capaz sobre isso, aquela prece que você realiza antes de você, no caso, adormecer, pedindo por habilitações, pedindo por experiências espirituais adequadas, você tem, por vezes, acesso a pedidos das quais você possa requisitar orientações da própria espiritualidade. Mas não pense que vai ser uma página aberta. Né? Não pense que, no caso, então, ah, olha, eu estou com um problema. Que problema você está tendo? Se for um problema de investimento, se o problema é você mudar do apartamento para o B, se é trocar o carro da linha A para a linha C, por favor, saiba você que não são motivações que a gente possa misturar a nossa fé. Um amigo, essa semana, nos disse que estava orando muito, pedindo muito, né? Para que o carro dele novo chegasse, porque está com atraso. Então, ele estava pedindo a Deus para que o carro chegasse antes do Natal. Então, eu acho que é uma mistura de fé completamente absurda. Então, uma prece da qual então você possa requisitar do mundo espiritual tais ações. E elas vêm pelo sonho. É quando, então, a gente se liberta do corpo físico, vocês têm ciência sobre isso, potencializa, obviamente, as nossas condições, as nossas percepções, né? E, a partir daí, então, todo esse procedimento ocorre. É quando a gente tem conversações com amigos espirituais, com as joias que foram devolvidas, com o nosso pai que foi, com a nossa vovozinha que foi, da qual a gente confia tanto que estão aqui, estão com a gente, operando, né? Sempre na nossa existência, tentando, de alguma maneira, não é facilitar. Eu quero que vocês entendam que facilitar... Não é resolver os nossos problemas, né? Mas é criar uma energia capaz para que a gente tenha, de alguma maneira, mais força, mais condições, então. Apele para isso. Se você, infelizmente, esqueceu dessa proposição que você tenha, exercite isso. Porque, afinal de contas, né, essa influência, né, que, se no caso é colocada, né, é muito importante para que a gente, no caso, possa perceber. Só um adendo, vai, que aqui é colocado como parte A da pergunta, diz assim, exerce essa influência por outra forma que não apenas pelo pensamento que sugerem? Isto é, tem ação direta sobre o cumprimento das coisas? Aqui é um fato curioso, que eu vou deixar você ler toda a constelação que Kardec fez. Eu só vou ler as respostas. Sim, mas nunca atuam fora das leis da natureza. Aí vem toda uma explicação que Kardec coloca aqui, que eu acho muito legal. Quer que eu fale de novo? Pergunta 525. 525A. Né? E se você tiver um tempinho, com uma leitura, obviamente, super legalzinha sobre isso, né? Você vai ter uma interação muito interessante sobre a ideia e a proposição feita dentro do Espiritismo a respeito. Agora eu quero retornar um pouquinho, porque eu disse a vocês que me assusta muito quando ele disse... Aqui, Emmanuel, em verdade, muita sugestão criminosa buscará perturbar a sua mente. E aí ele coloca para a gente aqui
questões do dia a dia, colocadas como sugestões criminosas. É a nuvem da incompreensão conturbando-nos o ambiente doméstico. A incompreensão, a briga, o desajuste dentro do lar. A injúria nascida na palavra inconsciente, né? A injúria, a maledicência por desafetos gratuitos, aquela história, né? Ai, puxa vida, mas tomara que ele se dane mesmo. Olha a força do pensamento e da palavra. Acusação indébita. É o amigo de ontem que se rende às requisições da treva, passando a condição de censor das nossas qualidades, ainda em processo de melhoria. Vamos entender isso aqui, que foi justamente o que você falou. Quando nós entramos nesses pensamentos de desajustes, logicamente que nós abrimos a guarda, digamos assim, abrimos as gavetinhas. E aqueles amigos de ontem, muitas vezes de outras, né, vidas, com quem nós tínhamos alguma diferença, esses amigos estão sempre à nossa volta e nos observando. Logicamente, eles respeitam muito quando nós estamos melhorando a nossa força de vontade, né? Os nossos atos e os nossos pensamentos no bem, a nossa construção diária de vida. Porém, quando nós abrimos esses pensamentos ou as nossas atitudes, ou seja, quando nós agimos mal, quando nós pensamos mal, quando nós queremos o mal, logicamente, eles observam isso e aproveitam a brecha para se aproximarem. É isso que acontece. É o canal. Por isso que ele diz aqui, passando a condição de sensor. Então, ele passa a ser o nosso sensor, o nosso vigilante das nossas qualidades em processo de melhoria. Ou seja, ele fica vigiando o quanto é que nós estamos melhorando em relação a isso. Entretanto, à frente de todos os percalços, não te prendas às teias da perturbação e da sombra. Então, é muito interessante, porque aqui, ó, não te prendas. Então, é uma súplica, é quase uma ordem, para que nós não nos prendamos aos maus pensamentos, às más vontades, às más atitudes. Vigiemos o tempo todo, em todas as situações, em todos os assuntos, guardemos a alma nos ângulos em que algo surja digno de louvor, fixando o bem e procurando realizá-lo com todas as energias ao nosso alcance. O que isso quer dizer? Mesmo nos momentos mais difíceis, mesmo nos momentos de tristeza, de sofrimento pelos quais todos nós passamos, principalmente, volto a dizer, nesses tempos em que estamos vivendo, mesmo nesses momentos, procuremos manter o nosso pensamento equilibrado, no bem, na bondade, na luz. Essa é uma grande preocupação que nós temos em relação a nós, em relação a todos nós, em relação ao nosso planeta. Porque é muito comum, eu acho que vocês têm recebido muitas mensagens da espiritualidade, em que os nossos mentores dizem assim: está muito difícil, pois paira sobre o planeta uma nuvem muito escura. Muito espessa. Nuvem de quê? Espessa e escura por quê? Uhum. Será a nuvem de poeira com as tempestades físicas que nós temos? Será a poluição? Né? Tudo isso é reprovável. Né? É reprovável, né? Logicamente. Também há essas nuvens negras. Mas nós sabemos que o que dificulta mais o trabalho dos bons amigos espirituais é a nuvem de energia que nós estamos emitindo, né? Energias, logicamente, de preocupação, mas muitas energias de maldade, de injúria, de maledicência. Essas energias é que são as mais espessas e que dificultam mais o trabalho dos amigos espirituais, que querem o quê? Nos ajudar,
querem atender às nossas súplicas sinceras e adequadas, mas têm muita dificuldade por conta dessa emanação de pensamentos inadequados. De fato. E o que seria assim tão importante, já que estamos se aproximando, né, dentro assim, da parte final do nosso tema, é que, afinal de contas, todas essas posições declaradas, né, nos levasse muito à responsabilidade que temos, né, em relação a essa cultura desse pensamento e, afinal de contas, sobre a liberdade, a nossa liberdade. Sim. Então, né, por favor, não confunda sobre essas filosofias das quais, então, são colocadas. Ah, meu pensamento é esse. Por favor, gente, nós não estamos discutindo tal fato. Não somos Gabriela, né? Eu nasci assim, não, vou morrer assim, né? Então, obviamente, colocando, né, que a gente é responsável, sim. Claro que é. Bastante responsável. Nós temos liberdade, nós temos essa propriedade. É algo que a gente colocou a vocês no início, que nós, espíritos, temos essa capacitação. Porém, entendemos que tudo que seja operado, a partir do instante que a gente criou essa chamada identidade espiritual, né, deixamos de ser um princípio e passamos a entender o aspecto reencarnatório, isso fez com que, de alguma forma, ao lado, né, dessas condições dadas ao próprio espírito, existe a chamada ideia da responsabilidade. É muito atrelado, né? E como? Você fala, poxa vida, então, eu não tenho liberdade. Sabe por que, que você não tem, a Leila não tem e eu não tenho? Porque nós somos ainda filhos muito, mas muito, muito indisciplinados. Somos extremamente disciplinados. Então, quando aqui, de um momento qualquer, ação, digamos, e propriedade desses pensamentos passa a acontecer, do lado aqui, paralelo a, existe o efeito da chamada responsabilidade da criação sobre aquilo. Então, a gente responde. A gente passa a responder de uma forma bastante efetiva sobre isso. Ah, então não tem liberdade de pensar? Claro que tem. Você tem liberdade de pensar em coisas legais, em coisas interessantes, em fatos construtivos, em fatos que façam mudança e que seja, de alguma maneira, aquela ação que você, minha querida, vai, que tem as suas incumbências do próprio lar, você sabe muito bem que, infelizmente, né, não é com uma água pura que você tira uma gordura, digamos, então, de uma panela. Você precisa de um efeito maior, né? Você precisa, no caso, fazer com que o detergente haja sobre aquilo e haja diluição daquele pensamento. Aí, então, quando você emborca a sua panela limpando, né, embaixo de uma torneira, né, fazendo com que haja, né, o escoamento daquele detergente, você vai percebendo que a panela que estava com aqueles elementos tão ali impregnados, grudados, vão se dissipando. A ideia básica é exatamente essa, é fazer com que a gente, simplesmente, do nosso recipiente mental, retire essas coisas impregnadas, que, ao longo da nossa existência, somos capazes de executar. Então, existe... Deixar o homem velho. É, exatamente sobre. E se renovando a cada dia. E para vocês... depois, então, se inteirarem bastante sobre isso, né? Afinal de contas, é a ideia de que a liberdade de pensar, lá na pergunta 833, para vocês terem noção a respeito, né? Diz assim, haverá no homem alguma coisa que escape a todo o constrangimento e pela qual goze ele de absoluta liberdade? Né? E aí vem, claro, porque não, no pensamento o homem goza de ilimitada liberdade. Ó, ilimitada liberdade, tudo bem? Mas o que eu coloquei a vocês? Eu coloquei que você, tudo bem, numa cestinha ao lado, você leva essa condição. Na outra, vem a responsabilidade sobre aquilo. Bom? Exatamente com relação a isso, né? Então, afinal de contas, temos. Temos a liberdade de pensar, tem a liberdade de construir, a liberdade de, no caso, então, né, arquitetar valores. Sempre lembrando que, afinal de contas, essa liberdade existe, mas nós temos incrível responsabilidade sobre isso. Mas, Paulo, é assim? Sim, porque na pergunta seguinte vem, é responsável o homem pelo seu pensamento? E aí eu pergunto a vocês, se eu pudesse agora, né, tivesse um chat numa aula, e o aluno iria mandando sim, não, mais ou menos, para a gente fazer uma ponderação e fazer uma média, né, em relação a isso. Tá bom, Kardec coloca assim, perante Deus, é. Perante Deus, é. Né?
Somente a Deus, sendo possível conhecê-lo, ele o condena ou absolve, né? Segundo a sua justiça. Reflita mais sobre. São termos colocados, obviamente, uma pergunta da qual, então, né, Kardec teve acesso, isso, obviamente, 1860 alguma coisa, né? E aí que vem exatamente a proposição. Ah, então, olha, eu devo isso, qualquer que seja a responsabilidade, eu devo a quem? A Deus. Ei, vamos lá. Por que dá tanto trabalho a um pai que o que ele luta é para facilitar, através dos seus mentores, dos seus mensageiros, exatamente a nossa existência? Né? O quanto é interessante a gente, no caso, dizer assim, poxa, olha, eu estou tão tranquilo, estou tão em paz, né? As minhas potências mentais estão tão organizadas que, afinal de contas, então, talvez eu tenha articulado essa proposta que você e a Leila estão tão assim ansiosos para que a gente, no caso, tenha na própria existência, né? Vigiar mais os nossos atos, mais a nossa condição, então, mental sobre isso. Exatamente, né? E nós, por exemplo, né? Temos que falar um pouquinho sobre os antídotos, né? Um pouco mais. Então, vamos lá. Eu tenho aquele pensamento, nossa, Leila, mas é um pensamento recorrente, martelo o tempo todo, né? O que, que eu faço? Para um pouquinho, já vem aquele pensamento insistente. Vou dormir, não consigo dormir com aquele pensamento insistente. Gente, prece, né? Sim. Prece, tá? Vamos nos apoiar? Nós temos esse apoio. Eu sempre brinco, né, com as filhas, inclusive, na hora que vier um pensamento ruim, comece a cantar uma música bem feliz, tá? Ou abra o evangelho, leia um trechinho do evangelho, ou sente, faça uma meditação, faça uma prece. Nós sabemos que é o melhor antídoto. E para terminarmos, então, nós vamos aqui aproveitar uma mensagem linda da nossa querida Joana de Ângeles, em que ela diz assim: ora, e mantém o pensamento nas áreas sublimes da espiritualidade. Então, na hora do desequilíbrio, na hora da tristeza, na hora da preocupação excessiva, ore, a fim de que possas sentir-lhe a presença, a inspiração, a presença da espiritualidade. Uhum. Jesus está sempre ao teu lado, mesmo quando não solicitado. Nunca estamos sós. Procura identificá-lo como aragem de paz e de reconforto moral durante os problemas. É possível que ele não te retire o sofrimento de que necessitas para seres feliz. No entanto, com certeza propiciará um clima psíquico de harmonia e de ventura. Não te afastes da presença de Jesus. As horas de júbilo, converte-as em bálsamo para outros que o desconhecem ou não. Ou não o conseguem conectar. Então, olha o nosso compromisso, a nossa responsabilidade. Oremos pelo nosso prédio todo, pela nossa cidade, pelo nosso planeta, sempre. Mantém o teu pensamento nas suas lições, nas lições de Jesus, e tudo te transformará para melhor. Equilíbrio. Orai e vigiai. Equilíbrio sempre. Sem dúvida alguma. Queremos agradecer muito, mais uma vez, né? Mais uma vez, a companhia de vocês. Lembrando que essa, Natal, né? Talvez seja, né, a participação de nós dois, a última participação nossa no ano. No ano. E queremos, então, desejar a todos um Natal de paz. De paz, não é um Natal não, de festas, não, né? De aglomeração. Não, por favor, disso, por não. Favor. Evite, distanciamento. Evite, né? Esse Natal precisa ser bem diferente. Mas um Natal de paz, de ótimos pensamentos, de muito equilíbrio e de muitas bênçãos. Muita saúde para todos. Muita saúde para todos. Que possamos encerrar bem esse ano, né? Sempre com muita responsabilidade e sempre na esperança, mais do que isso, na certeza de que 2021 será um ano muito diferente. Mas lembrando sempre
que vai depender de todos nós. Vai depender de todos nós, dos nossos pensamentos e das nossas atitudes. Muita paz para vocês. Eu não tenho muito o que dizer após o que a Leila comentou, mas sempre, de alguma forma, colocar que a gente há de vencer, há de superar. E sempre, sempre lembrando que, gente, como Joana sempre nos ensinou, como o próprio Espiritismo sempre nos coloca ideia, né? Após a tempestade, você pode perceber, né? Sempre vem assim um passo, sempre vem algum elemento dizendo a existência ainda continua, né? Possa você notar. Então, sempre, sempre após a tempestade, a bonança, de alguma forma, acaba acontecendo. E a gente tem que ter convicção em relação a isso. Então, um enorme abraço, muita paz para todos vocês. E, afinal de contas, vamos começar? Vamos começar a articular bons pensamentos. Bons pensamentos. A partir desse minuto, então. Que assim seja. Que Deus abençoe a todos. E muito obrigada aos nossos mentores e à espiritualidade amiga. Que assim seja. Que assim seja. Fiquem com Deus.